a hipótese que eles estão tentando provar, né? Porque agora, se a Terra for plana, você vai conseguir ver do outro lado, né? Você vai conseguir ver a pessoa do outro lado. Talvez o furo, né? Note que eu não sou físico, eu adoro física, sou apaixonado pela física. Então eu convido, se você for físico e for um físico mais, assim, mais calminho, que toma um chá de maracujá, que você tente também rebater. Eu adoraria receber seu feedback e postar no vídeo, postar no curso como material anexo, seria muito legal ter essa discussão, né? Mas eu acho que o furo deles, que eu consigo enxergar, né? Por isso que eu peguei esse primeiro experimento. Esse primeiro experimento já, na hora que eu vi, ativou minha cabeça, entendeu? Muito tempo que eu vi, faz uns 2 anos que eu vi esse vídeo, mas na hora que eu vi, ativou minha cabeça e ficou na cabeça ali que século, né? Como esse cara? É possível que eles publicaram, que eu tô olhando aqui um documentário, mas é possível que eles publicaram em algum lugar ou publicaram, eu só não vi não, eu convido vocês a fazer como exercício, né? Ele deve ter publicado em algum lugar, mas do vídeo, o furo que eu acho que eles fizeram, que eles não falam isso, mas eu não vi, né? Eu tenho que ver com mais cuidado, vocês podem me ajudar também a ver. Às vezes, para poder discutir uma teoria, para levar anos, porque você vai ter que bate, rebate, olha, vê, tá? Mas um furo que eu observei de primeira, mas se não for furo, vocês podem me ajudar a descobrir se é furo ou se não é. Mas um furo que eu observei foi esse, porque eles estão falando que não vai acontecer isso aqui, né? Mas você vai pegar aqui, ó. Você pega aqui, por exemplo, aqui, ó, esse é o furo deles, né? Só que eles conseguiram ver do outro lado, pelo que eu pude ver. Mas não é porque que a Terra é plana, eu acho que é porque é por causa disso aqui, ó, desse efeito aqui, ó. Ou seja, como que levaram em consideração que Einstein provou que a luz não caminha em linha reta, a luz caminha, sofre desvios, né? É o que é o caso lá, que eu comentei com você no curso para provar a teoria da relatividade. Então, se a lua vem aqui do Sol, né? Do Sol. Ela vai passar pela Terra, né? Ela deveria passar, terminar aqui, a luz aqui ela passa direto, né? Tá vendo assim? Mas quando chega perto da Terra, ela sofre uma curvatura, né? Porque a Terra é pesada, né? Como sabe que a Terra é pesada? Porque senão a Lua não conseguia andar em torno da Lua, a gravidade. Einstein provou que a gravidade é somente a curvatura do espaço-tempo. Então, quando a Terra está aqui em cima do espaço-tempo, ela gera um peso, né? Esse peso gera a curvatura do espaço-tempo, que Einstein provou. Então, eu estou assumindo que o trabalho de Einstein está correto, né? Então, basicamente, essa curvatura já existe, né? Essa curvatura já existe. Quando eu colocar aqui uma luz aqui, ó, nesse ponto aqui que eles fizeram, porque tá aqui, nesse ponto aqui, ó. A luz vai fazer isso aqui, ó. Ela vai curvar junto com a Terra, né? Porque a luz faz essa curvatura. Então, você vai ver a luz do outro lado. Eu acho que é por isso que você consegue ver também, né? O Sol parece mais. O Sol parece mais. Ah, mas isso aqui é outra coisa, né? Eu acho que não é isso, não. Mas é isso mesmo. Então, o fato de eles terem visto a luz a uma distância enorme. Não me parece que isso mostra, mas pode falar, mas aí se aumentar a distância muito, aí se aumentar a distância muito, essa curvatura já não vai ser o suficiente mais, porque a curvatura é proporcional ao peso, entendeu? Na curvatura do espaço-tempo, pelo que eu pude entender. Novamente, eu não sou físico, eu sou um açougueiro, eu adoro física, mas eu não sou formado. Eu convido que, se você for físico, que você me ajude a pensar mais resumido. Eu acho que o furo está aqui, ó, um dos furos, né, da teoria deles, né? Um dos furos está aqui, ó. Os furos está aqui, porque qual que é um dos furos que eles na teoria? É que eles estão considerando que a luz vai caminhar em direção reta, o que não é verdade. Assim, a luz, ela não caminha na verdade, ela caminha em reta, mas é o reta em outro, em outra dimensão, né? Que é a dimensão curvada do espaço, a luz tem a velocidade constante, ela faz aquela curvatura. Então, a distância entre dois pontos, né? A menor distância de 2 pontos não é uma linha reta, como pensavam os gregos. Mas Einstein mostrou que é uma curva, né? Que é o que a luz faz. A luz realmente é usada para provar, porque a luz caminha sempre em linha reta, né? Essa é uma coisa que é bastante conhecida dos gregos, né? Só que a linha reta no espaço-tempo de Einstein, né? Que é quando uma massa fica em cima do espaço-tempo, para nós ela vira uma curva. Então, por isso você consegue fazer, você provou a relatividade assim. Então, para fazer esse tipo de cálculo, os caras vão ter que ignorar a teoria da relatividade, a não ser que isso não ficou muito claro para mim no vídeo. Depois eu vou ver o vídeo com mais calma, trago para vocês mais comentários, vocês podem me ajudar. E não ficou claro como que estão levando em consideração a teoria da relatividade, mas resumindo, eu não sou físico, eu sou uma, sou uma, sou, eu gosto de física, sou engenheiro, fiz um mestrado que tinha física no meio, mas muito que eu sei foi por conta própria, como passatempo, hobby. Eu não. Relatividade, coisa eu não estudei. Como falei, já tentei conversar com alguns físicos, né, mas os caras ficam nervosos, entendeu? Ou te acusam de terra planista, igual meu supervisor, um dia eu comentei com ele, depois o cara trouxe o assunto de novo lá, mas sei que a terra é planista, não sei o que lá. Mas, entendeu? Os caras realmente levam muito a sério esse negócio, entendeu? Você pode nem falar no assunto, entendeu? Por isso que eu acho que você tinha mais coragem do que eu, tinha mais saco, você pode tentar
conversar com o físico, né? Mas eles nem conversam, o assunto é tabu.